Temos o cenário que existiu no primeiro turno, ou seja, de grandes divergências entre as pesquisas. Saiu como manchete do a Tarde Pesquisa consolida a vitória de Jerônimo no segundo turno. De quem é essa pesquisa aí? Atlas Intel. O tempo inteiro no primeiro turno foi a Atlas Intel. Colocando grandes chances para Jerônimo até o ponto de ele ultrapassar, enquanto todos os, os outros institutos de pesquisa, sem exceção, três, quatro, cinco, os maiores do país, IPEC, Datafolha e All Time Big Data, davam vitória de ACM Neto, com possibilidade de vencer no primeiro turno. Quase acaba no primeiro turno mesmo, mas com a vitória do Jerônimo. Então, quem está com, com a bola é o Atlas Intel. Mas então os números do Atlas Intel são esses: 54 para Jerônimo. 55% porque é 54,8%, e 45 para ACM Neto. Mas os outros institutos de pesquisa estão discordando imensamente, mais uma vez. IPEC na Bahia. No segundo turno, Jerônimo tem 48% ACM Neto. 44 portanto empate isso foi divulgado no dia 21 Hoje é dia 24 portanto pesquisa novinha fresca recente e essa do dia 20 do Paraná Pesquisas está no jornal Estado de Minas A ACM Neto e Jerônimo estão Tecnicamente empatados 50,7 ou 51 para Jerônimo 49 para ACM Neto Será? Quem é que está com a razão dessa vez? Tá pertinho da gente saber. E, pelo visto, esses resultados não, não vão convergir até domingo e a gente vai ter que ter, obter essa resposta das urnas.